antes de você terminar, tá? Finalizar essa simpatia, esse casal, ele já vai ter separado, tá bom? Se não separar, teve briga. É o mínimo, tá? Que vai acontecer. É briga feia. Ó, você vai pegar um copo, vai botar água, tá? E você vai pegar o quê? Um pedaço de papel, tá, gente? Ó, você vai pegar o pedaço de papel e você vai dobrar assim, ó. Certo? Desse lado de cá, você vai escrever 9 vezes o nome do seu amado. Do outro lado, tá? 9 vezes o nome da pessoa. Mas eu não tenho o nome da pessoa. Então, você vai botar aqui fulana de tal. E 3 cruzes. Vai escrever, tá? Fulana de tal, 9 vezes. E aqui do outro lado, o nome do seu amado ou amada, 9 vezes, tá? E vai botar esse papel dentro dessa água. Esse copo, gente, ele pode ser de vidro ou de plástico, não tem problema, tá bom? Você vai colocar o papel aqui dentro. Depois você vai vir com vinagre. Vai colocar vinagre aí para azedar totalmente essa relação, tá? Você pode fazer de noite, pelo dia, não tem horário, tá? Você fez isso? Ah, mas qual o vinagre que eu uso? Gente, pode usar qualquer um, tá? O que você tiver em casa, você pode estar usando, tá bom? Só pode vinagre. Vinagre e água é o que vai separar essas duas pessoas. Você vai pegar esse copo e vai deixar ele fora da sua casa, tá? Num canto, pode ser no quintal, se você mora em apartamento, você coloca na área de serviço e você vai contar 9 horas, tá, gente? Por isso que eu digo que o resultado ele vem antes de acabar, porque a simpatia ela vai, você só vai finalizar ela depois de 9 horas. Você fez, agora você vai contar 9 horas, tá? Se você quer um trabalho mais forte, um trabalho espiritual realmente, quer com um profissional, então nós temos uma promoção, tá? De R$ 50 para trabalho coletivo, tá? Seja amarração, adoçamento, broxamento, separação também. É só me chamar aqui no WhatsApp, tá bom? Mude sua vida vai melhorar muito, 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 tá? Com um trabalho desse, tá? É algo que realmente vai dar certo. E que eu mando o vídeo mostrando que sim, que o seu trabalho foi realizado, tá, gente? Não é foto, é vídeo, tá bom? Então, você contou 9 horas, tá? Você vai pegar isso aqui, você vai jogar junto com o papel que tá aqui dentro, com o nome das duas pessoas, vai jogar no vaso sanitário e vai dar descarga, tá bom? Então, tudo que tá lá na fossa, tudo de ruim, tá? Que ali é um ambiente bem sujo, bem podre. E tem coisa lá, se vocês não sabem, tem uma entidade lá, tá? O Exu do Lodo trabalha nesses lugares. E é ele que vai trabalhar para separar esse casal, tá bom? Então é isso, meus amados. Se você gostou, deixa o teu like, se inscreva no canal. Coloque aí, salve Exu do Lodo, porque é ele que vai separar esse casal assim, ó, rapidinho e fácil. Beijo e tchau, tchau, meus amados.